Buongiorno a tutti, questo è l'insegnamento italiano, è il 3 giugno del 2020 e siamo qui perché vogliamo fare la traduzione simultanea dell'insegnamento portoghese che c'è stato il 29 maggio, venerdì scorso del 2020, dopo che Caroline ha consigliato vivamente di rivederlo. Abbiamo pensato allora noi del gruppo italiano di fare la traduzione anche in italiano, così chi voleva vederlo ce l'aveva anche tradotto in italiano. Visto che in questo insegnamento pubblico, Mr. Cash ha fatto un insegnamento molto importante di come riposizionare l'anima, di come avvicinarsi di più alla propria anima, e ha fatto un insegnamento anche molto profondo sulla coppa numero 3. Adesso ci vedremo la sigla molto bella, quella portoghese, e poi inizieremo con l'insegnamento. Feeling the air in ourselves. Thank you, Mr. Cash. Thank you, Mr. Cash. Thank you very much, Mr. Cash. Have a life for you. Long life. خیابون توی پل هوایی خیابون احمد آباد مشهد 23/2/1399 شب احیا. Estamos plasmatizando con el traje de una copa navida todo lo que es el cajero automático por donde pase. Obedienza, mi pasan por favor, para que me disculpe de con él. Borrifando aqui em Olinda, Olinda. Eu estou entre a cidade de Olinda e de Paulista. Vou até Goiânia, vou borrifar a estrada. ماشین بریم توی خیابونا و یه عالمه از این اسپری گنز رو بریزیم توی خیابون به امید هرچه سریع تر خوب شدن و تموم شدن کرونا.
Olá, boa noite. Deixa eu só ajeitar aqui a tela que eu falei aqui. Perdão. Bom, boa noite a todos. Esse é mais um ensinamento em língua portuguesa. So, good evening, everybody. This is one more public teaching in Portuguese language. And a gente vai começar hoje. Nosso planejamento hoje era fazer um apanhado de aulas, que a gente pegou dois pedaços da aula do Sr. Cash e ia passar aqui para a gente discutir sobre, né? A gente vai ver se alguém quer falar alguma coisa antes, ok? So, our plan for today was to speak about two passages from the Mr. Cash teachings, the last teachings of Mr. Cash, and we had some people that would like to share their experience with this, and if somebody would to raise their hands to speak about this, and we could discuss here. But if somebody wants to, but we can discuss something before. If somebody wants to share something, open the microphones and please feel free to talk or ask some questions and share something. Rafael. Oi. Oi, Joaquim, pode falar. Boa noite aí para todos vocês, né? Eu só queria deixar aqui o meu depoimento, que eu estou esperando novamente uma grande aula, né? E sair daqui emocionalmente muito mais forte do que eu entrei. So I just want to say good evening, everybody, and I just want to say it's a pleasure to be here tonight, and I'm here hopefully to see a very beautiful class and very emotional and come get out of here like much more strong than I came in here to see this class. Okay, somebody else want to say something, if you want, before we start here, you can open your microphones, and se alguém quiser compartilhar alguma coisa antes de a gente começar, podem levantar as mãos também, falar alguma coisa ou abrir seus microfones, quem tiver disponibilidade para isso. Graziella, você está com a mão levantada, você quer falar alguma coisa antes de a gente começar? Seu microfone está aberto. So, Graziella is with the hand raised here. Maybe she wants to share something. And Graziella, pode falar. Boa noite a todos. Noite, meu nome é Graziella e eu... Ragazzi, senti... voglio mandare direttamente dove c'è Cash. Foi um dia muito emocionante para mim. E iniciei como apoiadora e uma pessoa. 5 years ago, put this later. So, estar atento a isso, porque. Sim, pode continuar, Cristiano. Problem with the way. Os magnéticos são gravitacional, então a gente tem que aprender a lidar com isso sem a fisicalidade. O que a gente vai lidar no universo vai ser exatamente isso, lidar só através dos campos, sem a fisicalidade. Vorrei cominciare adesso. E magari, Lara, ogni volta che lui parla in portoghese, se basta il volume io traduco in italiano. Ok, cerco di farlo. Ok, perfetto, grazie. And this is what we are trying to get you to understand. What is the emotion? What does the system understand from your soul interaction? Because it will be a feedback to you. Don't forget the cup of mind does not see your talking, your anger, whatever brain tells you or soul tells you, and then you convert it. It sees only what the soul is created.
Então, o que acontece é isso, nós estamos tentando treinar vocês para poder vocês começarem a ter essa interação e você começar a perceber isso. Lembra que seu corpo do homem, ele não vai fazer nenhuma... não vai distinguir nada com relação a quem você é ou quem deixa de ser. Ele vai só mostrar realmente aquilo que você é para você fazer essa interação. Oi, tá me ouvindo, pai? Sim, Cristiano, tô te ouvindo. Agora eu entendi. Posso fazer só mais uma pergunta? Vamos isso em pausa, Steffi. Sì, grazie, perché ho notato che il volume c'è. Quindi magari facciamo così, metti in pausa quando lui parla. Okay. Magari una fase lunga, fai una pausa prima, così è più facile da tradurre. Per me. Comunque lui stava dicendo, appena detto che stava parlando dell'anima. Oddio, vedi, già dovrei risentirla. Però mi sa che stava parlando dell'anima e stava dicendo che appunto, quando lavori a livello dell'anima, l'anima non pensa. È più sul sentire, però se lo fai... Magari sai cosa fai, Lara, quando lui parla, fai dopo. This is one of the reasons we have to see it, ecco. And it's for the safety. Even past 2-3 days, doctors in Germany confirmed that people with a stunt have been using the system for months. They don't see any problems with it, but we have to be on the safe side. È per questo che stiamo stando attento a isso. Okay. E lui sta dicendo che hanno visto che i dottori in Germania hanno detto che le persone che usano questo sistema non stanno vedendo nessun problema e quindi però devono stare sulla parte sul sicuro. Adesso non so se si sta riferendo alla health unit. Ok, se vai avanti. Grazie. Perché a gente consigliò antes sobre isso. A gente percebe essa questão, a gente tem que ver a posição correta, mas tem pessoas que estão constante usando isso e não tem tido nenhum efeito com isso. Mas a gente está sempre indo para o lado seguro da coisa. This is the reason we advise if you have any metal pieces in your body, in the muscle tissue part, not the legs or arms. We prepare you not to use it because of the transfer of the energy, conversion into heat, and that kind of reasons. Per questo che noi consigliamo di non usare la macchina, ma immagino che si riferisce alla macchina, non so, per chi ha dei pezzi di metallo nelle parti del corpo. Perché noi usiamo anche questa macchina per nutrire con questi campi magnetici, quindi preferiamo che chi ha dei pezzi di metallo nel corpo non usi questa macchina. È per isso che noi sempre consigliamo per chi tem metal o chi tem qualquer tipo di metal na perna o in qualquer area do corpo, non utilizzare, perché isso può gerare alguma esquentar aquela área e può gerare alguma questão ali. This is the only reason we try to be protective and at the same time to be to be more to be safe. It's more safety than the system causing any problem. Então é muito mais aqui a questão por segurança. E sì, noi stiamo cercando di essere molto protetti e molto safe, tipo sicuri, in modo che questo sistema non causa nessun problema. Segurança que causa realmente um problema se você utilizar, entendeu? Então você tem é muito mais por questão de segurança isso.
é proibição, mas segurança. Thank you very much, Mr. Cash. Ficou claro, Fernando, para você? Muito claro, muito obrigado mesmo, Mr. Cash. Honrado. So, very clear, and thank you very much, Mr. Cash. You're welcome. Você é bem-vindo, Fernando. Tem aqui o Cristiano, que está com a mão levantada. Pode falar, Cristiano. Cristiano, você está me ouvindo, Cristiano? Para você acionar o seu microfone, é só você clicar no microfone no canto esquerdo da sua tela abaixo. Rafael, ele pediu para enviar no outro, habilitar o outro Cristiano. Ah, sim, obrigado. Que ele está com dois perfis, um não tem microfone. Oi, tá me ouvindo, pai? Ah, agora sim, tô te ouvindo. Desculpa, é porque eu tô no computador, no celular aqui. Eu queria tirar uma dúvida com o seu teste a respeito da aula de ontem. So I'd like to. I have a doubt about the teachings of yesterday. Pardon? I have a doubt about what you said in the teachings yesterday. Which thing? Qual é essa dúvida, Cristiano? Quando ele fala que na viagem no espaço nossa alma interage com os campos emocionais do universo. So when you say about like going to space, we interact with the emotional fields of the entities in the universe. Is that correct? Aí a gente observa a força das emoções do universo. Sì, volevo fare una domanda. Io ho dei dubbi su un insegnamento che hai fatto ieri. Mr. Cash ha detto dove. Che cosa? Volevo sapere di quanto quando noi interagiamo con le comunità della comunità dello spazio, interagiamo con sensazioni? Ok. Pode repetir? Medir a força? Medir, che stai falando? Isso é na interação da alma com as emoções do universo, a gente precisa de medir a força da interação. So, to interact with these entities of the universe, we need to measure the fields of the emotions to make this interaction. That's my question. What do you mean by that? Explain. Explica melhor, Cristiano, o que você diz sobre isso, por favor. Tá claro. É porque eu tô querendo fazer animação para ficar mais claro para muitas pessoas, né? Porque a gente estamos bem práticos, né? O ser humano é bem prático. Aí eu queria entender este trecho que ele fala que, assim, deixa eu só te falar para você ficar mais claro, para você explicar para ele. Que no, ele deu para a gente o corpo do homem, para a gente poder entender como que é a interação da alma com a alma do universo. So I try to explain better now. My question is, like, first you gave to us the cup of man, first to understand the interaction between the soul of the man and the soul of the physicality. Ok, provo a spiegarmi meglio. Praticamente, all'inizio ci ha dato la coppa dell'uomo per interagire con la parte fisica e la parte non fisica. Ok. Tut.
told the sides creates that emotion interaction with the soul of physicality. Eu, Cristiano, que você diz sobre isso, por favor. Tá claro. É porque eu estou querendo fazer animação para ficar mais claro para muitas pessoas, né? Porque a gente somos bem práticos, né? O ser humano é bem prático. Aí eu queria entender este trecho que ele fala que, assim, deixa eu só te falar para você ficar mais claro, para você explicar para ele. É, que no, ele deu para a gente o corpo do homem, para a gente poder entender como que é a interação da alma com a alma do universo. Que é um so I'll try to, explain better now. My question is, like, first you give to us the cup of man, first to understand the interaction between the soul of the man and the soul of the physicality. Sim, pode continuar, Cristiano, por favor. Aí eu queria entender se é realmente isso, né? Que a nossa alma interage com o campo emocional do universo. Que ele falou que a gente vai interagir com o corpo do homem para a gente poder entender as forças dos campos da emoção do universo. So my question is, because you said that we need to interact with the fields of the cup of man for us to understand this interaction through the emotion with these cups, and then for us to learn to interact with these beings or the with the whole universe through these fields through emotion. Is that correct? We have to understand the emotions without physicality. Sì, allora la mia domanda era questa: ci ha dato la coppa dell'uomo per imparare a come interagire con l'anima fisica e l'anima, non, l'anima e attraverso l'emozione. E poi dopo questo, dopo che abbiamo fatto questo, cominceremo a interagire con la comunità universale. Giusto? Adesso si può andare avanti. Because at the moment we only are good in understanding our own emotion as a field. Nós temos que entender a emoção sem a fisicalidade, porque hoje nós só entendemos a nossa própria emoção sem. E sì, perché noi per il momento noi siamo abituati soltanto a avere a che fare con le nostre emozioni. Ok. Come un campo. What we see with the soul of mankind, we see the reaction of their emotion, which they interfere how they want to interpret. Que nós vemos com a... E quello che noi vediamo, vediamo come cominceremo a vedere come possiamo interpretare queste emozioni. Come cominciamo a vedere l'interagire di queste emozioni. Okay. Alma da humanidade è o che só che realmente vai ser interpretato através disso, che vai ser interpretato. Ok. Now we learn without interpretation. Agora nós aprendemos sem interpretação. Ora impariamo senza interpretare. Sem a interferência do homem, no caso. At the moment, the soul decides, creates that emotion interaction with the soul of physicality, but at that point, then man's consciousness decides how we'll show that emotion physically. So this is where what we call the sin comes in. Okay, Lara. Da quello che ho capito io, spero di aver capito bene, ha detto che per il momento le emozioni è l'interazione tra l'anima e l'anima fisica. E quello che esce fuori tra questa interazione è quello che noi chiamiamo sintomi. Adesso non so se magari... magari quando Mr. Cash parla, perché tanto noi abbiamo il vantaggio che siamo in una registrazione, fermi poco dopo che lui ha parlato, così la frase non è troppo lunga ed è più facile di tradurre, così non mi perdo. Mi sembra che abbia detto questo.
dove ha detto che l'interagire dell'anima fisica e l'anima non fisica, mentre interagiscono insieme, il risultato di questa interazione producono delle sensazioni, e poi queste sensazioni il corpo le vede come sintomi. Questo è quello che ho capito. Okay. Se a alma ela interage, vai criar aquela alma da fisicalidade, a consciência decide, na verdade, como é que essa fisicalidade vai se manifestar. E quando a fisicalidade age disso, age através disso, você é o que a gente chama de pecado, na verdade. And with the new system, and especially the dynamic, col nuovo sistema, specialmente con quello dinamico, con un nuovo sistema, then there is no dinamico. Interpretation, you see only the fields. There is no physicality to interfere, and this is what we need to learn. In a space we live, we will face that. Quindi, praticamente con questa macchina dinamica non c'è, vedi, soltanto i campi di forza e non c'è interpretazione, quindi togli la parte fisica. E quindi quello che impareremo a fare, quello proprio di vedere l'interazione dei campi senza avere questa parte fisica. Okay. Entity without conversion to physicality. Perché non dobbiamo convertire questi campi in fisicalità. Se na verdade com esses reatores dinâmicos a gente vai ter uma interação com os campos magnéticos sem o gravitacional, então a gente tem que aprender a lidar com isso sem a fisicalidade. O que a gente vai lidar no universo vai ser exatamente isso, a lidar só através dos campos sem a fisicalidade. And this is what we are trying to get you to understand. What is the emotion? What does the system understand from your soul interaction? Because it will be a feedback to you. Don't. E infatti quello che stiamo cercando di imparare è cos'è l'emozione. Perché il e capire cosa il sistema ti dà come feedback a te, l'interazione che hai con l'interagire che con questo sistema, è questo che stiamo imparando, ok? Forget the cup of mind does not see your talking, your anger, whatever brain tells you or soul tells you, and then you convert it. It sees only come la coppa dell'uomo, che la coppa dell'uomo non non è che si mette a parlare con te, lei converte soltanto le tue sensazioni. Ok. All is created. Então, o que acontece é isso, nós estamos tentando treinar vocês para poder vocês começarem a ter essa interação e você começar a perceber isso. Lembra que seu copo do homem, ele não vai fazer nenhuma não vai distinguir nada com relação a quem você é ou quem deixa de ser. Ele vai só mostrar realmente aquilo que você é para você fazer essa interação. Oi, tá me ouvindo, cara? Sim, Cristiano, tô te ouvindo. Agora eu entendi. Posso fazer só mais uma pergunta? Sim. Eu queria saber, na prática, se tivesse uma forma mais clara a respeito disso, seria como quase espiritual explica a respeito da viagem astral. Seria mais ou menos a base disso? Não tá claro. Faz melhor sua pergunta. É que na viagem astral a gente desliga do corpo físico. Essa seria a forma melhor para a gente poder entender o que ele está querendo explicar? So, my second question is connected with this, like maybe like
learning about like astral travel, like going traveling without the physical body would be like a good way to learn this, what you are trying to explain to us. Ok. La mia prossima domanda sarebbe come viaggiare in via astrale. Se ci puoi insegnare come fare questo, per favore. You see, the problem with the way we teach is that there are people who've been around the foundation for some time, and there are the people who are for the first time or the second time. Il problema di come noi insegniamo è che ci sono persone che sono nella fondazione da molto tempo e persone che sono appena entrate, che magari per loro è il primo insegnamento. Listening to the teaching. And the way we try to teach, especially now, we consider that everyone is the first time coming in touch with the foundation, but at the same time, they need to gather knowledge from the previous teaching. Invece come facciamo adesso, noi consideriamo che tutti sono, noi supponiamo, no? Facciamo finta che tutti siano studenti nuovi e che tutti devono piano piano poi magari anche recuperare degli insegnamenti passati. Okay. Try to cover both and not, let me explain, then it's easier for you to do. And then it's easier to do the two together, but at the same time set the man for what is to come, getting ready for what is to come. In questo modo è più facile preparare l'uomo per quello che arriverà presto, se facciamo in questo modo. Então, o que acontece é que o que aconteceu, o problema na fundação é que muita gente agora está chegando, tem pessoal que já está antigo na fundação, já estudando muitas coisas, já tem um background, tem um pessoal novo agora que está com conhecimento novo, que está cru ainda. Então, hoje a gente tenta passar o ensinamento de uma forma que vai poder juntar as duas coisas e para quem está chegando agora poder entender esse processo. Então, o que a gente está fazendo agora é tentar fazer esse, preparar o território, vamos dizer assim, para vocês começarem a entender o processo para o que está por vir agora. So we teach for, in a way, pushing the present knowledge seekers further, but allowing the newcomers to understand part of. Noi insegniamo in modo che spingiamo i ricercatori di sapienza, quelli già che sono qua da un po', molto più avanti. Ma allo stesso modo lo facciamo in modo che chi appena arriva, ok? Of the teaching tool. Então, o que a gente está ensinando agora para poder puxar os conhecimentos. Insegnamento, scusa, anche, però facciamo in modo che anche i nuovi arrivati capiscono quello che stiamo insegnando, ok? Mais profondamente, mas também dá as boas-vindas para aqueles que estão chegando agora também. But in a way, on the edge of the positive end for the people who've been here a long time. The Thursday teaching this week is very deep. If you understand it, what the teaching is about. Ok. Sta dicendo che comunque l'insegnamento di giovedì scorso, per chi è un ricercatore di sapienza già da tanto tempo, lo può trovare molto, molto profondo. Molto profondo. Se capite veramente il significato. Okay. Então, na verdade, os ensinamentos para quem está mais estudando há mais tempo como buscador de conhecimento, os ensinamentos dessa última quinta-feira são muito profundos se você estiver entendendo sobre o que você está estudando, o que significa isso realmente. We are preparing humanity for the eventual open contact. Estamos preparando a humanidade para o eventual primeiro contato. Estamos preparando a humanidade
stiamo preparando l'umanità per questo, per questa opportunità dove apriremo i contatti. This is what the setting is. We showed you in the last couple of weeks what how the life came to answer about a lot of questions. People say, you know, we are somebody brought us here, we are educated. No, we showed it, it's a natural process. This week is the way of understanding how we will be, how more or less this week's teaching is the first step to explain to humanity the first point of contact. In molte vie questo insegnamento è stato il primo passo per spiegare come avverrà il primo contatto, i primi contatti. E qui si riferisce alla comunità universale. Então, basicamente, em resumo, o que o Sr. Cash falou foi que esse ensinamento dessa semana agora, dessas últimas semanas, são basicamente uma preparação para os primeiros contatos que vão acontecer. Então, por isso que nas outras semanas a gente estava falando sobre a criação, porque muita gente falava sobre a gente veio de outro planeta para cá, e não é assim. Então, por isso que eu expliquei todo o processo de origem para preparar para esse primeiro contato que está por vir. You got to realize the way I teach, the way we setting up the process is very different than what you have imagined. Ok, sto dicendo che dovete capire che come insegno io e di come voglio fare questo processo sarà molto molto diverso da quello che voi immaginate. Então você tem que entender a maneira como eu ensino, a maneira como já estamos montando o processo é muito diferente do que vocês podem imaginar. In this process, there is no world leaders to go and shake hands. There is nobody, I'm the head of the United States or United Nations. That doesn't exist. It's one to one. Each one of us could be present, be it in Brazil, be it in Europe, be it in China, be it anywhere. Questo è un motivo diverso di insegnamento, non è come quello tipico dove tu hai qualcuno che è in charge, tipo, che ne so, un presidente a cui tu puoi stringere la mano. No, qui siamo tutti quanti presenti. Tu in Brasile, voi in qualsiasi parte del mondo, siamo tutti quanti presenti. When we create the final frontier is human race as one nation. So we all need to reach to that point, to understand where we stand in front of a soul or a being. Okay. We cannot lie. Praticamente perché noi tutti quanti insieme costruiremo una nazione, una razza, siamo tutti noi che dobbiamo tutti quanti a confrontarci con la nostra anima e dobbiamo prendere posizione, così poi quando saremo a contatto con altre entità davanti a noi, ok? Grazie Lara, vai. What we see, we understand, we feel is the truth and we cannot lie either. Então o che acontece nella stessa maniera come e quando abbiamo contatto con un'altra anima, non vediamo veramente cos'è la verità e non possiamo dire bugie, non c'è più c'è molta trasparenza, ecco. Grazie. Stiamo montando ora tutto questo territorio, come sta montando tutto questo, è il seguente, perché quando você começa, con il nostro sistema non vai ter mãos para apertar de líderes mundiais nem nada do tipo. Então, não importa se você está no Brasil, se está na China, se você está em outros lugares do mundo, nós estamos lidando de alma para alma. Vai ser tipo, com você, tipo, com a relação direta de alma para alma. Então, qualquer um de vocês podem fazer esse processo, vocês podem estar assim. Então, o que a gente está montando é para a gente começar a ter essa interação a nível de alma para alma. We are not creating a situation that those who call themselves world leaders to decide. It's an integration of humanity. But humanity has to understand the operation of his own soul, understanding his own language of his own soul, and how will it interact
La mia testa è andata. Da quello che mi ricordo ha detto che dobbiamo capire il linguaggio della nostra anima e l'interazione con la nostra anima. Però, devo dire la verità, la mia testa è andata un attimino da qualche altra parte. Però mi sa che ha detto questa cosa qua. Sì. Perfetto, sì, grazie. Non è in relazione, agora vai essere per un leader mondiale che decidiu alguma coisa agora. Vai essere sobre una nazione come un todo se unir, essere una nazione só, una raça só. Então você tem que entender primeiro como é que sua alma age, por isso que a gente está ensinando isso, para você começar a perceber como é que você vai agir a nível da alma e a partir da alma, como ela vai agir. You got to understand, they've been amongst us. It's not that they're coming to something new, but from now on we're all equal. Ok. Sta dicendo che dovete capire che loro sono sempre qua, questa comunità universale, loro sono sempre stati qua con noi. Non è che arriveranno, sono sempre stati qua. Però adesso cosa succede? Che partiremo dalla piattaforma dove saranno tutti quanti uguali. Sì, grazie. Vocês têm que entender que eles já estavam entre nós, não é que eles estão indo vindo de outro lugar para poder estar conosco. Mas agora vocês têm que entender que somos todos um só, estamos juntos nesse processo. It's understanding. If I can explain it this way, they always have come, but we never been. Se posso spiegarlo in questo modo, loro erano sempre qua, sono sempre venuti qua, però eravamo noi che non c'eravamo. Mesmo explicar dessa forma, nós eles sempre estiveram aqui, mas nós nunca estivemos na verdade. And it's the first time. We all be and been in a way. We are all together in it as a human race and them as equal. Então, a primeira vez que nós estamos. Ed è la prima volta che adesso noi siamo tutti quanti presenti. Loro e noi siamo tutti quanti presenti. Questa è la prima volta. Sendo juntos como uma raça humana e juntos com eles como iguais agora. In a way. The visits to Earth always been like going to go to a zoo and watch some wild animals. De uma certa forma, a visita à Terra seria como se fosse num zoológico e vendo animais selvagens. We are training mankind through his soul and physicality that we are tame. We have managed to come to control, to bring our what we call animal feelings under control. Quello che stiamo cercando di fare è quello che stiamo di portare la parte dell'uomo, la parte fisica, la parte animale un po' sotto controllo. Então noi stiamo trainando l'uomo a livello da alma e da fisicalità per poter tentar trazer sotto controllo che a gente chiama di sentidos animais, sentimentos animais sotto controllo. And we don't need. When man talks, man lies in his process from his brain to his mouth. Quando l'uomo parla, l'uomo dice bugie nel processo dalla parola che arriva al cervello. Ok. Quando l'uomo parla, ele mente nel processo do seu cérebro para sua boca. The lying comes in a way of adjusting to what it suits his physicality. A mentira vem. La bugia viene formata dal fatto che lui trasformerà la parola in modo che gli può servire la sua propria fisicalità. Da maneira para poder tentar encaixar com a sua mentira e para sua fisicalità, poter encaixar na fisicalità. When we talk, what we talk is what the soul speaks. Quando noi parliamo quello che dice l'anima. Che noi parliamo è quello che l'anima fa. And the cup of man is for man to learn that his soul is naked. It will be seen. It cannot change from the
interaction of the soul of physicality to the world or an action from outside in physical condition. E quello che noi facciamo con la coppa dell'uomo è per farvi capire che la vostra anima è trasparente e che la vostra anima parla esattamente quello che pensa, che non è che trasforma le parole per accomodare la fisicalità. Então, o copo do homem é para vocês aprenderem sobre relação, para vocês verem a alma nua, crua, e a relação com ela, para vocês começarem a treinar sobre isso, e vocês verem relação com isso, com a condição que está sendo montada à sua volta. If you understand, this is part of the next week teaching, which we will teach, and that is, we... Se voi capite, questo farà parte della, we... dell'insegnamento di settimana prossima, che è... The problem with the man is where the information comes from the soul in interaction with the soul of physicality creates that emotion. Okay. Il problema dell'uomo è che il problema dell'uomo è l'interazione da quello che viene dalla sua anima a quando interagisce con l'anima fisica. E quello che esce fuori, mi sembra. Yes, please. When that emotion is created, then both soul and the soul of physicality take the information back to them. They know this is what the position is. E quando questo succede, con l'interagire dell'anima e dell'anima fisica, questa interazione, quello che esce fuori, viene... portato poi dall'anima come presa di posizione dell'anima. Let me explain, then you can. Okay. But the soul takes the purity of the information from emotion because he understands that emotion. But the soul of physicality then converts it. Okay, l'anima prende l'informazione pura. Perché la riconosce subito di questa interazione con l'anima fisica. Invece l'anima fisica, stava dicendo, vai là ragazzi. Instead of bringing it to the physicality, it converts it to what it suits it, so it changes the information and the interaction and the reaction of the physicality. This is where the, what we call the line comes. The okay. Soul physicality. Ok, e quindi invece la parte fisica cosa fa? La parte fisica non fa come l'anima che la porta direttamente com'è. No, la parte fisica la trasforma in quello che gli fa comodo e poi la trasmette. E quindi è lì dove c'è questa cosa che noi chiamiamo bugia. Sì, the information he gets or the agreement he gets at the point of emotion that both his soul of physicality and the soul of the man agree, it changes it. This is one of the biggest problem with the soul of physicality. It changes it to fit it. Non ti sentiamo, Stefania. Non mi sentite? Oh. Sentite? Pronto? Ok, adesso sì. Adesso sì? Ok, sta dicendo... Mi sentite, no? Bene? Sì. Ok, sta dicendo soltanto che questo è il problema dell'anima fisica, perché praticamente cosa fa l'anima fisica? Prende l'informazione che è avvenuta interagendo con l'anima e la cambia. Questo è il problema grosso, che la cambia per farla poi far accomodare a quello che gli fa più comodo. Cioè, e questo è il dove c'è il problema. Ok. To fit the physicality. And this is what we call the lying. This is what it does not, because if the soul would have, the soul of physicality would have translated and transferred what was agreed with the soul in that point of emotion, exactly through the physical condition of physicality, man would have never gone wrong.
solar physicality through the fields, through its operation, changes the information when it comes to the physical reaction. That's okay. Why we see the solar. E se invece la parte fisica, la parte, l'anima fisica, se a quest'ora non convertiva la sensazione o l'informazione che c'era con l'interazione dell'anima e la riportava com'era, non avremmo mai avuto questi problemi. Il problema è questo cambiamento che fa di informazione per accomodare la parte fisica. Soul, but we hear a different thing through the mouth. And this is what we want quindi, to change. Quindi tu pensi una cosa con l'anima, ma senti qualcosa diverso con la tua bocca. That the man, soul of the man, learns that he can communicate with outside without the soul of physicality, unless the soul of physicality put things right for itself. This is the change which we are bringing. And that's why we introduced a couple of things. Il cambiamento che noi stiamo portando è questo, che l'uomo capirà che può parlare direttamente con quello che l'anima ha sentito e di interpellare la parte fisica solo quando non c'è questa variazione di informazione. Ed è questo quello che noi stiamo portando in questi segnamenti, di nuovo. Now translate, I'll go for a coffee. Yeah. I was take a deep breath. Yeah. So, então, o que o Sr. Cash explicou aqui é bem profundo, na verdade. Vou tentar passar para todo mundo em português. O que acontece é que, na verdade, você tem a interação da alma do homem com relação à interação da alma da fisicalidade. Quando essa alma do homem começou, veio para a alma da fisicalidade, de uma certa maneira, ela traiu, ela mentiu. Quando você começa a pegar esse poder que tem da alma do homem, que está dando incondicionalmente para poder estar aqui nesse planeta, está vivenciando aqui. Então, o que a gente ensina para vocês com o copo do homem, basicamente, é isso. Quando você tem essa interação com o copo do homem, vocês começam a aprender nessa interação a nível da alma para a alma da fisicalidade. Então, a alma do homem, na verdade, o que acontece quando você tem essa interação com a ideia inicial é quando você tem essa pureza da alma do homem agindo na alma da fisicalidade, sem a alma da fisicalidade tentar atrair ou mentir de alguma forma para poder ter aquela energia para ela, você vai ter esse processamento que é o que nós tentamos trazer para a humanidade nesse momento, fazer esse treinamento, fazer esse processo para poder a alma do homem estar agindo na alma da fisicalidade, sem a alma da fisicalidade tentar sugar alguma coisa dela. Ok, I think I could talk a little bit what you said, Mr. Cash. No, but they have to understand the problem is that the solar physicality changes things when it comes to transfer to physical motion, because the solar physicality works in conjunction with the soul of the planet. Okay, so il problema è questo, che la parte fisica cambia le informazioni quando le converte nella fisicalità. E poi non ho capito che lei dice che lavora in conjunction con la Terra. Is that false information or Chinese whisper? E quindi gli dà questa informazione sbagliata, è come se sai quando fate il telefono senza fili, no? This is the soul of the man is independent of this planet, but the soul of physicality is a slave to the soul of the planet. Okay, quindi l'anima dell'uomo è indipendente a questo pianeta, invece l'anima fisica è schiava all'anima del pianeta. Changes certo. Things to suit it, and then it becomes materialistic, and we see different things from the what you call the soul, and from the physicality.
Ed è per questo che poi l'anima fisica diventa materialista, ed è per questo che noi vediamo cose diverse dall'anima e dall'anima fisica. Grazie. This is what I say, I see the soul. We don't listen to the mouth. You understand? This is what you got to translate. E questo che dico io vedo l'anima, non vedo le labbra che si muovono. Thank you, Mr. Cash. Então, o que acontece, na verdade, você tem uma... Como foi explicado antes, você tem a alma, a interação da alma do homem, você tem a alma da fisicalidade. São duas coisas basicamente separadas. Então, o que acontece? Você tem a alma do homem, e quando você vai na alma da fisicalidade, você tem interação diretamente com o campo da Terra, do planeta Terra. Então, essa corresponde à alma da fisicalidade. Quando você age de acordo com a alma da fisicalidade que está presente em você, você vai ter o processamento, você vai começar a agir para o bem só da alma da fisicalidade, esquecendo da alma do homem, que é a sua real natureza. É por isso que nós estamos aqui para treinar vocês para poder começarem a agir de acordo com a alma do homem e menos com a alma da fisicalidade, porque a alma da fisicalidade gera tudo isso que vocês estão vendo até hoje, e pela alma do homem você consegue ver a forma pura da sua essência. E é por isso que eu falo, nós não agimos de acordo com a pessoa da alma da fisicalidade, das palavras dela, mas nós vemos a alma do homem, que é a verdade, que é a pureza que está ali. And this is what we try to teach. And this is what we're trying to explain. That with the cup of man, especially the dynamic cup of man, which we introduced. Questo è quello che stiamo cercando di insegnare, è quello che stiamo cercando di spiegarvi. E da quando abbiamo introdotto la coppa dell'uomo, e specialmente quella dinamica, is to teach man that how much he lies or he can see the lie of his physicality. È per insegnare all'uomo quanto lui dà di bugie, dice di bugie, e per vedere quanto lui, quanto la sua fisicalità cambia le sensazioni che ha, no? E comunque è fatta per portare in evidenza quello che l'anima fisica sta facendo. Então, o que nós estamos tentando fazer, na verdade, é ensinar isso. Então, principalmente agora que a gente apresentou o reator dinâmico para o copo do homem, como foi na última aula passada, estamos tentando mostrar isso, a verdade sobre o homem e o quanto ele mente e como ele mente para poder quando começar a interagir com isso, para ser treinado para isso. Mr. Kachi, question before you go deeper. Yeah. Senhor Cash, uma pergunta antes de você ir mais profundo, sim. So, the soul of physicality obey its creator. The earth. A alma da... Yeah. Yes. Mm-hmm. And she didn't know or she didn't experience the other level of... No, it's not the experience, it's dependence. She wants to be independent of that. No. The soul of physicality is dependent on the soul of the earth for its existence. Quello che sta dicendo Cash, dicendo che l'anima fisica dipende dall'anima della terra per la sua esistenza. Cioè noi dipendiamo dalla terra, terra madre. Madre Terra. Pachamama. The soul of the man isn't. The soul of the man receives his strength. Scusa Lara. E l'anima invece non è dipendente per niente dalla terra. Perché riceve la forza dal... È interrotto, scusate. Body call. Okay.
And that's what it counts. That the soul of the man is not slave to this planet where the soul of physicality is. E questo è quello che conta. Che conta che l'anima, l'anima dell'uomo non è schiava a questo pianeta. Invece l'anima fisica sì. Can I share this? Yes, yes. Então, que a pergunta que foi feita pelo Jalal foi a seguinte, foi que se a alma do homem, ela, então ela obedece ao seu Criador. A alma do homem não, a alma da fisicalidade, perdão, se obedece ao seu Criador. Então, o Sr. Cash falou, Ed, mas se for o planeta Terra, sim. Então, mas o Sr. Cash foi mais fundo, ele estava explicando sobre a questão da... Se a alma da fisicalidade, na verdade, não é que ela obedece, ela é escrava da alma da Terra. Porque ela está interagindo diretamente com os campos, que a alma da fisicalidade foi criada pelos campos da Terra. A alma do homem não, ela segue outras linhas e outras leis, então ela não tem essa, ela não é escrava da Terra, no caso do planeta. The essence of this teaching is that we want to bring the essence of the man. Então, a essência desse l'essenza di questi insegnamenti è che vogliamo portare l'essenza dell'uomo. Também é que nós queremos trazer a essência para o homem. Do homem. And this is what comes in so many ways as part of it. Isso che okay. E questo è quello che succede in molte vie come parte di questo. Vem de várias maneiras como parte disso. That we cannot lie, we cannot, we understand direction. É para que nós não... Que não possiamo dire bugie, é que, che cominciamo a capire questa conversione. Não possamos mentir e nós entendemos a direção. And this is part of what is to be. Isso è parte di quello che deve essere. Scusa, questa è parte di quello che deve essere. È prassia. And this will bring the progress to mankind, how to live in the universe. Questo porterà il progresso della razza umana di come vivere nell'universo. Vai trazer il progresso per l'umanità di come vivere nell'universo. And this will create a new condition of life for man in the universe. Isto vai criar uma nova e questo creerà una nuova condizione nell'uomo, nell'universo. Condição para a vida do homem no universo. Then man learns to live without killing, without destroying. Because he will see the light of his own soul, which is calm, which is peaceful, which is doesn't need to kill to live.
Physicality needs to live to kill to live, but not the soul of the man. Incominceremo a vivere in modo pacifico perché l'anima non ha bisogno di uccidere, invece l'anima fisica sì, ha bisogno di uccidere per sopravvivere. E então ele vai ver a pacificidade e a quão pacífica é a alma do homem, que ela não vai precisar matar para poder sobreviver. A alma da fisicalidade precisa matar para sobreviver, não a alma do homem que é pacífica. Do you understand? Você entende? Nós temos mais uma pessoa com a mão levantada aqui, que é o Jefferson, que estava na área de frente. Pode falar, Jefferson, seu microfone está aberto. Jefferson Modesto, você está me ouvindo, Jefferson? Seu microfone está... Só clicar no microfone para você falar. I don't think he's listening. Have some problem. Microphone, I go to the next person. Oh. And this is Jefferson Modesto, the knowledge seekers with the hand raised here. I go to the next one here. Então, Glênio, você está me ouvindo, Glênio? Pode falar, Glênio. Seu microfone está aberto. Glênio Lacerda, seu microfone está aberto, pode falar. Oi, tá me ouvindo? Sim, Glênio. Boa noite, pessoal. Boa noite, Sr. Cat. Tenho uma pergunta em relação a... Eu sou novato na família Cat. E confeccionei o copo 1 e o copo 2, né? O copo da vida 1 e o copo da vida 2. Não tenho ainda meu copo do homem. So I'm new in the Cash family now. So I just made my cup 1 and cup 2, but I did not make my cup of man yet. Sì, non ho capito la domanda, scusa. Ha fatto una domanda della coppa dell'uomo. Una domanda sulla coppa dell'uomo, però non ho capito. Ho interagito con questo copo. Tenho feito a interação com esse copo e tenho percebido que a minha fisicalidade, meu corpo físico, é um copo da vida, né? Que eu tô sentindo é que o copo sou eu. A bobina magnética, minha mão esquerda, a bobina gravitacional, minha mão direita, a bobina nano revestido, meu centro, minha alma no topo da cabeça, o meu coração da fisicalidade, eu tenho percebido tudo isso no meu corpo físico. Aí qual é o seu ponto, só para eu passar para o senhor Cash de forma clara? Era a sua experiência que eu quer compartilhar? Eu estou para construir meu copo do homem, né? Para fazer essa interação com a minha alma. E aí eu gostaria de perguntar a ele se é necessário eu construir na fisicalidade, materialmente, esse copo, ou eu posso construir ele dentro de mim, interagindo com a alma, com essa energia, sentindo, né? Porque eu estou aqui no meu quarto, deitado, e eu estou sentindo a frequência do meu copo lá na cozinha, do meu copo da vida. Então, eu gostaria de saber a necessidade da matéria, da fisicalidade para a construção desse copo do homem. Né? Por favor, que eu perdi a visão. Então, okay. So, Glenn, would like to remind you first, and you would like to remind you first that he is blind.
So he have a lot of sensibility for filling the cups. And but his question is with the cup of man, because he's feeling a lot of sensibility with the cup one and cup two that he made already. Like he's now in his room and he still feel the energy of the cups that's outside of the room, far away. And but the question is about the cup of man, that he, since he's getting this connection with just his cup one and cup two inside of him. So he's asking if he really need to make the cup of man, or he can just try to get this contact with his own cups that's inside of him, that he's feeling by this cup one and cup two that he already made. Ok, lui sta dicendo che praticamente lui sente molto questa connessione con la coppa numero uno e la coppa numero due che ha già fatto, e sta chiedendo a Mr. Cash se è necessario che faccia pure la coppa numero tre, oppure è necessario, o è abbastanza, che va bene abbastanza che lui si continua questa connessione con la coppa numero uno e coppa numero due, perché sta dicendo che con la coppa numero uno, no, coppa numero due, appena ha cominciato a sentire queste connessioni, con queste, sente le coppe dentro di lui, e quindi non sente questa necessità della coppa con numero tre, e quindi sta chiedendo a Mr. Cash se è necessario che faccia la coppa numero tre, o che pure possa rimanere con la sensazione della coppa numero uno, numero due, e se questo è abbastanza. Ok. Do that. You don't need a physical connection. Sim, você pode fazer isso, não precisa da conexão física. Lui ha detto che non ha bisogno di avere questa connessione fisica. Ok, eu agradeço muito. Obrigado, Sr. Cash. Obrigado pela resposta. Ok, thank you very much. Thank you, Mr. Cash. Thank you for your answer. Só mais uma pergunta, por favor, o Rafael. É, procede esse negócio de eu sentir meu corpo como um copo da vida? Eu sinto a energia até girar em sentido anti-horário, como se a minha mão fosse a bobina gravitacional, a magnética, a esquerda magnética, a direita gravitacional, o centro da cabeça. Eu sinto mesmo aquele copo, a transferência daquela energia daquele copo no meu corpo físico, como... Tem hora que eu estou dentro do copo, tem hora que o copo está dentro de mim. Então eu penso assim, se a minha alma cria o corpo físico, esse corpo físico cria o copo da vida, né? É, para interação com a alma, é, a gente faz na fisicalidade, tem como o corpo físico na fisicalidade interagir com a alma. Isso procede? Será que eu estou confuso nisso aí? Tá. Só ficou confuso para mim, repete, que eu não entendi. Você tenta colocar de forma mais sucinta para mim, que não ficou claro. Eu sinto que o meu corpo, como o corpo da vida, que a minha mão esquerda é a bobina magnética e a mão direita é a bobina gravitacional, o centro é a bobina nanorrevestida, né? Que o topo da cabeça é a alma, o coração, a fisicalidade, a alma da fisicalidade. E eu sinto essa interação. I don't understand com what is trying to say. Yeah. He's trying to say that mainly I'm trying to understand too, but he's trying to explain that he starts to feel this energy around his body, and the right hand is like the coil, go the energy anti-clockwise, and the left side go clockwise, and the heart is another reactor that he feels inside of him. So he was trying to make a point, but was not clear for me. But I think he would like to you to confirm to him that's that correct to feel all those energies. And that's why he made this first question about the necessity of have a cup there physically, because he's already feeling all this in his body. Lui stava cercando di spiegare il fatto che sentiva questa energia dalla mano destra alla mano sinistra. E come delle bobine, quindi voleva capire se era appunto necessario avere questa coppa a livello fisico per interagire con questa coppa. Questo è quello che ho capito io. I'm lost somewhere here. Lui è perso. Understanding of this
explanation. Let me try to get with him. Oi, Glenn, isso pode ser, você quer saber o que necessariamente? Pode ser claro para mim? Por favor, a sua pergunta. E essa energia que acontece no meu corpo é a mesma que acontece dentro do corpo? Ok. So his question basically is like if this energy that he's feeling in his body, like yeah, going clockwise and anti-clockwise, is the same that is happening in the cup of man. Lui sente questa energia orario e anti-oraria nel suo corpo e sta chiedendo a Cash, Mr. Cash, se questa stessa energia è l'energia che c'è nella coppa, quella che ci dovrebbe essere nella coppa dell'uomo, immagino. The same movements that happened there is happening in his body, is that correct? This is what I don't understand. What energy does he feel? Quando quello che sto dicendo, questa energia che sento oraria e antioraria nel mio corpo è la stessa energia che c'è nella coppa. E Mr. Cash dice: ma io non sto capendo che tipo di energia lui sente, orario e antiorario. Che tipo di energia che você sente? Eu não tô entendendo che tipo di energia é essa che você sente. Eu sinto como... sabe assim, Rafael, eu também não tô compreendendo muito, mas eu sinto como se meu corpo fosse copo gerando uma energia que eu sinto que está dentro do copo da vida, que está gerando dentro do copo, está gerando dentro de mim. Parece que é uma coisa só, é isso que eu estou sentindo. Okay, since I have the sensibility with the cup, I can feel the energy of the cup moving in a certain way. So what I'm feeling in my body now is the same movement happening. I cannot understand so clear what's this, but I'm feeling the same movements that's happened in the cups that I have already inside of me. So I feel this connection of movements between me and the cups, the same movement. So my question is that possible? That's why my question is if the movements that are in that cup are the same that can happen inside of me. E praticamente quello che sto cercando di spiegare è questo, che io sento questi movimenti nel mio corpo e li sento anche nella coppa. E quindi voglio sapere se sono gli stessi movimenti. Io sento queste forze, questi movimenti orari e antiorari e li sento anche nella coppa. Non so come spiegarmi. Penso che siano gli stessi e volevo sapere se cioè cosa ne sapeva, cosa ne pensava Cash di questo. Possible. Maybe that's how you will understand or you receive the information or emotion through physical dimension. Sim, isso é possível acontecer, talvez. E sta dicendo che magari questo è un, dovete capire che magari questo è un modo, è uno dei modi di come voi capirete questa interazione a livello fisico. Talvez é assim que você tem que receber informação através da fisicalidade, através da dimensão física, da emoção para a dimensão física. Ok. One of the things we'll teach you in the coming time is how to... will be shocking to many of you. Many of you will be shocked beyond imagination. Então, uma das coisas que vamos ser que a gente faz. Il modo in cui noi cercheremo di insegnarvi a molti di voi sarà uno shock. Sarà uno che perché va al di là di qualsiasi immaginazione. Ensinar bem in breve. Isso vai ser um choque, um grande choque, além da imaginação de vocês, para muitos de vocês que a gente vai ensinar. When
you learn how the reaction, what you have, what the emotion of your soul is, and what the cup of man reacts to you. Quando imparerete la, la reazione che avrà l'anima verso quello che state facendo e come reagisce la coppa dell'uomo a questa reazione? Pense sobre a sua reação, reação da emoção em você e como o copo do homem age em você. And when you allow the soul of physicality to speak to cup of the man for the same emotion as you had with your soul. E quando riuscirete a far parlare la vostra fisicalità nello stesso modo che la vostra anima parla? A alma da fisicalidade fala com o corpo do homem na mesma emoção que você faz com a sua própria alma. Then man will realize this, the man himself as a soul and physicality will realize how much the soul of physicality has changed things to suit him. In a way, it comes to a point that man will use the cup of man to bring his soul of physicality and his physical emotions or whatever equal to what the soul thinks. This is one of the ultimate goal of the cup of man. Mm. Do you understand? Yes, thank you. Okay. Praticamente il l'obiettivo di questi insegnamenti sono di portare l'anima fisica a livello dell'anima. E questo farà evidenziare moltissimo quanto l'anima fisica dice bugie o quanto l'anima fisica cambia quello che l'anima aveva sentito. E il nostro scopo è quello di far diventare l'anima fisica come l'anima, come la nostra anima, che per farle insegnare a trasmettere quello che, che l'anima, la nostra anima trasmette anche. O que vai ser passato, na verdade, é o seguinte: quando você tem o copo do homem, na verdade, vai ser para você mostrar o quanto a sua alma da fisicalidade está pegando da sua alma, da alma do homem, na verdade. Então, o principal objetivo, basicamente, do copo do homem é esse, é você começar a perceber o quanto da soma da fisicalidade está pegando da alma do homem e você começar a ver essa realidade como ela é e o quanto a alma do homem pode realmente dar incondicionalmente sem precisar pegar tanto da alma da fisicalidade, a fisicalidade pegar tanto da alma do homem. This is the biggest reason, and it's the only reason that we are teaching in this way. Esse é o maior motivo e a maior razão para nós estarmos. Sì, questo è il motivo principale perché lo insegniamo in questo modo. Ensinando. Soon, mankind will learn and use the trying to explain it in a very good way. We use the cup of man for the voice of the physicality and the soul of the man to become one. Então nós usamos o copo.
Quello che stiamo cercando di fare è di usare la coppa dell'uomo per far diventare l'anima fisica e l'anima una cosa sola. L'uomo per l'anima della fisicalità e l'anima dell'uomo si tornare uno. And this is the whole purpose of this cycle of teaching. Questo è l'unico proposito per questi insegnamenti. Proposito desse ciclo de ensinamentos. When we introduce the cup of man, especially now the dynamic, is a copy of what I call another being that man will learn to understand and from it to learn to be correct both in the soul of the physicality and the soul of the man. Então, quando... È quello che l'uomo capirà e quando capirà come usare, quando imparerà ad usare questa coppa dell'uomo, specialmente quella in maniera dinamica, incomincerà a capire la propria anima e l'anima fisica. Nós introduzimos o copo do homem, será todo o principal motivo para introduzirmos era esse, ainda mais agora quando nós introduzimos a parte do ele como reator dinâmico. Então é para poder ter essa, o propósito principal era ter essa unificação da alma da fisicalidade com a alma do homem. If you remember in the original teachings all the time, we told you that in the space the radius so before your mouth opens, in a way. Now, with a cup of man, man learns to speak the soul of the man, not the soul of physicality of the man. Ok. Praticamente sta dicendo che, come vi avevo già detto prima, nell'universo, prima che tu apri la tua bocca, loro sanno già quello che tu stai pensando. E con la coppa dell'uomo voi imparerete a parlare come la vostra anima parla. Because now we're satisfying everything the physicality needs through the soul. Soul does not need to be a slave to the soul of the planet or to the soul of existence for it to survive. Ok, perché adesso cosa facciamo? Noi solviamo tutte le problematiche dell'anima fisica. Dall'anima, praticamente dall'anima riusciamo a risolvere le problematiche dell'anima fisica e quindi l'anima fisica non sarà più schiava al pianeta e quindi l'anima fisica potrà parlare come l'anima. Então, o que acontece é que, como foi falado nos últimos ensinamentos, você, quando está no universo, você não precisa nem abrir sua boca para as entidades saberem que você está pensando ou querendo falar. Ou falando. Então, basicamente, o que a gente quer passar agora com o copo do homem é exatamente isso, é vocês começarem a aprender a linguagem da alma do homem para vocês não precisarem nem usar a fisicalidade, a alma da fisicalidade, para poderem se comunicar. And in a way, man learns to speak through his, when he is in the presence of his soul, and represents the soul in a physical manner, he'll speak what the soul says, not what is translated to what it suits the physicality. Praticamente l'uomo imparerà a parlare come la sua anima parla e non a parlare come l'anima fisica ha tradotto. Então, quando o homem aprender, ele vai falar diretamente da sua alma do homem, não o que encaixa para ele, para poder encaixar na alma da fisicalidade, que vai ser expressado por ali. A tradução vai ser pela diretamente da alma do homem. So, in a way, the soul and the soul of physicality work as in unison, as one.
in molte vie l'anima e l'anima fisica incominciano a lavorare come uno. Então, de uma certa forma, a alma e a alma da fisicalidade trabalham em uníssono. Ela é um só. You understand? Você entende? What about the emotion, Mr. Keish? It will be the same emotion or it will be different? Then it will be all one. E Mr. Keish, dice Jalal, cosa dici dell'emozione? E Keish ha detto, è tutto uno? Então a pergunta foi, e a emoção, Sr. Keish? Aí o Sr. Keish respondeu, a pergunta foi se vai ser uma emoção ou se vai ser a mesma emoção. Ele falou, vai ser uma só. And this is part of the bigger problem. If man goes to space and does not correct this. E isso vai ser parte do maior. Questo è il problema più grosso se l'uomo va nello spazio e non corregge questo. Problema se l'uomo for pro spazio e non corregge questo. In a way, if I can put it, is no use going and standing in front of your mother and mother says, have you had any ice cream? And you say no, but the blob of ice cream is already on your shirt melting. È la mesma cosa come se vai per sua mãe. Questo è il problema che abbiamo. Se per esempio tu chiedi a tua mamma, hai il gelato? E la mamma ti dice no, non ce l'ho. Però già hai la macchia di gelato sulla tua t-shirt, sulla tua maglietta. E ela perguntava se já teve sorvete, já tomou sorvete, você fala não, mas o sorvete está lá na sua roupa, já derretendo todo. The mother can see the lie. A mãe pode ver a mentira. La mamma riesce a vedere le bugie. And it's the same. The when you become traveler of the universe, what you say and what is done has to be the same. E tua mamma vede quello che quando dici le bugie, qui nello stesso nello spazio, quando quello che dici deve essere in linea con quello che fai. São viajantes do universo, o que você fala, o que você faz, vai ser o mesmo. In so many ways, I keep on calling the cup of man as a sandbox. Então, de várias maneiras, eu continuo, sempre chamo o copo do homem como uma caixa de... In molte vie io chiamo la coppa dell'uomo come una sunblock, tipo una protezione per il sole, una cosa del genere. Chiari. That you practice till you get it right. Let me explain to you in a simple way. E tu pratichi finché lo fai giusto. If you turn your back on a cup of man and think of whatever question you put or question you think is put to you, and you answer the meaning, the emotion of your soul in response to what is there, is created.
and you turn back and you look at the cup of mind, the soul of the cup of mind, if you see the same color as your soul, you know that's the color. So if it is pink, let's say, for yes or the truth to that emotion, the pink is the color of it. Now, speak to the soul of the physicality, that emotion, or consider that an answer through physicality. And you speak or you act through the emotion, what we call the emotion of physicality, and see if you still get that pink color. Ok, mi riferisco a quello che ha detto. Lui dice che se tu fai una domanda alla coppa dell'uomo con la tua anima e dalle spalle a questa coppa e poi ti giri e vedi un colore che si chiama, che è rosa, per esempio, e capisci che quella domanda, quella sensazione è collegata al colore rosa. Se poi tu fai una domanda con l'anima fisica, devi vedere se il colore è lo stesso. Questo è quello che ho capito. If you don't get that pink color, let's say it's red, so you understand that the physicality is lying because original color was pink. E se vedi un colore diverso, tipo se vedi rosso, capisci che la tua anima fisica sta dando una bugia, perché il colore originale era rosa. This is how we recognize the truth and the condition in the universe. Qui come riconosciamo la verità e le condizioni nell'universo. Então que... You understand? So what you have, you understand. If I tell you I hate you, and the soul understands that this is a hate. So on your soul, I see, let's say, black color as hate. So my soul, from the interaction with your soul, sees the black color. So we know. So, but if my soul tells to my soul of physicality to tell him I hate him, and the soul says, the soul of physicality, I love you, you create a white color. So you can see they don't do much. The soul of physicality has an emotion. The soul of the man has an emotion. The interaction of the two with another soul has to be the same color, the same feeling and strength. Sta dicendo che la parte dell'anima e la parte fisica hanno entrambe delle emozioni e che quindi queste emozioni devono combaciare col colore. E quindi non, se io ti dico che ti odio, con, per esempio, faccio apparire un colore nero, quello è il colore dell'odio. Però se tu dici che tu mi odi, però in realtà mi ami, non verrà nero. E quindi dovremmo incominceremo a capire come far combaciare questi colori. And this is what the man does not do, and this is what we're trying to perfect. Então, o que o Sankhya... Questo è quello che l'uomo non fa ed è quello che noi stiamo cercando di perfezionare. Sto explicando aqui com relação ao copo do homem e interação com a sua alma, inicialmente. Então, quando você tem, você pode fazer um teste com o seu copo do homem para tentar explicar de uma forma mais simples. Quando você faz uma pergunta, por exemplo, para o copo do homem, você vira suas costas e faz aquela pergunta com a sua alma. Você vira suas costas, depois você vira de volta para aquele copo e você percebe uma cor, vamos dizer assim, rosa, que parece daquele copo. Você sabe que aquilo ali que fica para você gravado como se fosse a verdade daquilo ali quando aparece a cor rosa. Quando você vira suas costas novamente, você fala com a alma da sua fisicalidade aquela pergunta e você vira e vê uma cor vermelha, quer dizer que aquela cor da vermelha está relacionada com a alma da fisicalidade. Então você começa a interagir que você percebe que não tem uma conexão. Aquilo ali não é verdadeiro a nível da alma do homem, quando muda a cor pela pergunta da alma da fisicalidade. Então a ação e a fala não está da forma correta. Então o que a gente ensina para o homem é exatamente isso. Quando você tem a alma
A alma do homem, quando ela fala e faz a pergunta, vai ter aquela coloração. E a interação com a alma da fisicalidade tem que ter a mesma coloração. E isso sim, quando se torna uma coisa só, a alma da fisicalidade, a alma do homem, e o copo do homem vai mostrar isso como se fosse um treinamento para vocês. Porque é assim que é no resto do universo. This is why we gave the cup of man to the man we taught you. È per questo che noi abbiamo su qua. Questo è perché abbiamo dato la coppa dell'uomo, per insegnarvi questo. Optomi per voi, per insegnare su voi. To bring the soul of physicality and the soul of man to the same level, to the same point, to the same strength. That when man is in space, he doesn't think, oh, I'm going to eat him, it tastes delicious. But the soul tells you, I'm not for eating. And your soul knows, but you decide to go and eat. Ok, questo è per portare l'anima dell'uomo e con l'anima sua allo stesso campo di forza, in modo che quando vanno nello spazio non si capisce Roma per Roma. Quindi se uno vede un colore tuo, capisce che tu non sei per farti mangiare. Then what are you going to get? Then you understand the message to the soul, what it was, this guy is not eating, it's not food. And then you decide to eat, you destroy the physicality, the physicality destroyed by the other soul of the entity, where in fact soul didn't want that, because he understood it was a peaceful act. A lot of mistakes like this will happen if we don't teach man to make his physical behavior and his soul's thought or emotion the same. Então que quello che dobbiamo fare, dobbiamo combaciare quello che l'uomo fa con quello che l'anima pensa. E o que acontece, na verdade, é que a gente está tentando treinar aqui o homem para poder exatamente perceber isso, né? Porque dando um exemplo para vocês, vamos dizer que a alma da fisicalidade quer comer algo, quer se alimentar de algo, mas a alma do homem quer outro. E aí você vai e come aquilo ali, você não ouve aquela alma do homem, você acaba se alimentando pela alma da fisicalidade que ela quer e você passa mal. Esse é um exemplo claro. Quando você não ouve aquela alma do homem que estava ali pronto para poder falar alguma coisa, para poder, e você não escutou aquela alma do homem, você está indo de acordo e você está gerando seu próprio sofrimento a partir daquilo quando você está só de um lado da história, ouvindo só a alma do homem, a alma da fisicalidade. Então, o que a gente está tentando ensinar é isso, tornar uma coisa só. Quando você tem essa interação das duas almas, você está agindo, está ouvindo através da alma do homem. Let me tell you what is going to happen in so many ways. Deixa-me falar o que vai acontecer para vocês de várias maneiras. Just give me 2 minutes. Just give me 1 minute. I'll come back. Okay. Fammi dire quello che succederà in molte vie. Però devo tornare tra 2 minuti. Tornerò tra 2 minuti. E deixa só dar 1 minuto para mim que eu já volto. Só 1 segundo. 1 minuto. Because I have to explain this. This is what's going to be explained there. In the teaching on Thursday coming up, but we don't have to explain everything there first. We can explain and take it back there. L'insegnamento di giovedì prossimo. Questo è quello che spiegherò nell'insegnamento di giovedì prossimo. L'insegnamento di quinta-feira che sta per vir, ma noi possiamo spiegare un po'. E qui você vai depois explicar mais lá também. Just wait, please. Okay. Só esperar um pouco, por favor. I have to set up the teaching.
cut takes 1 minute. Forse anche loro fanno una pausa. Can you give me the teaching number, please? The meeting number? Yeah, just 1 second. It's here. I sent it to you, Mr. Kirsch. No, no. Read it to me, please. I have to read it to you? Yeah. 760. Okay, I got it. Stanley called me. No problem. Okay. Just wait. Sorry about that. Bello della diretta, succede. Adoro disegni di Cash. There is no sound, Mr. Cash. Yeah. Thanks, Scott. Is the sound now? Oh, okay. Yeah, now we have the sound. Thank you, John. Thank you, Mr. Cash. Okay, so we're gonna clear the sound that you understand. This is the cup of fan. Yeah? Dynamic. Don't show. Questa è la coppa dell'uomo. Então este é o copo do homem, sendo dinâmico ou não. This is a man, the soul of the man and the soul of physicality. Questo è l'anima dell'uomo, alma do homem e alma da fisicalidade, certo? Questa è la coppa, è la come si dice, è la parte fisica dell'uomo e la parte dell'anima. What the color you see between these two is the same as what the color you see between these two. Qual è il colore che vedi da questo e questo? È lo stesso colore che vedi da questo e questo? You understand the soul of physicality does not lie anymore. Avete capito che l'anima della fisicalità non è più in linea. C'è più bugie, mi sembra. Você vê, a cor está a mesma entre alma do homem do copo, e alma da fisicalidade, alma do homem do copo, a cor é a mesma, você percebe que aquele ser, você não está mentindo mais. Because the soul of physicality is monitoring everything as much as the soul of the man. Non ho sentito, perché l'anima fisica va insieme con l'anima dell'uomo. La fisicalità sta monitorando tutto, tanto quanto l'alma dell'uomo. Nowadays, the soul of physicality speaks this. The soul of the man speaks this, but the soul of physicality speaks this color. In questo momento, l'anima dell'uomo parla questa linea rossa. E l'anima della fisicalità parla come questa linea blu. Oggi in dia alma do homem fala dessa cor vermelha aqui, e alma da fisicalità fala pela cor azul. Mas na verdade é hoje como funciona assim. When everything is correct, this will transmit this color back. Sorry.
quando tutto sarà corretto, questo colore verrà trasferito indietro, il colore quello lì azzurrino, verde, scusami. Então, quando tudo this will correndo, transfer this color back, as much as this. And as much as this. Quindi quando è corretto, questo colore che si riferisce a quello rosso verrà trasferito indietro. Então, quando está correto, esse vai transferir essa cor para cá, o vermelho, tanto para cá quanto para lá. Então vai ficar tudo sendo essa cor aqui. This is the problem we have at the moment. Questo è il problema che abbiamo adesso. This is the problem we have. We get this. And this will command his life in the space. Então esse é o problema no momento, né? Então nós temos isto aqui e isso significa a mentira no, com o homem, no homem no espaço. So this is his ultimate goal. Questo è il nostro gol finale. Então esse aqui é o objetivo final. If the entity is only a soul, it will see the same thing from physicality and the soul of the man. If you manifest yourself in a physical dimension. Non ho capito questo pezzo, sta dicendo, non ho capito, se l'entità si... No, ho capito questo pezzo qua, scusate. Se a alma do homem, se a alma è só uma alma, só, è la misma cosa nas due dimensioni. Se si manifesta na alma da fisicalidade, se si mantiver na alma do homem. And if you meet in the soul of physicality and the soul of the entity, they still see the same. Então, se fosse... Non so se vuoi mettere un attimino indietro, Lara, un pochino indietro, così, perché ho perso il pezzo prima. Então, quando tu devi sapere... We'll transfer this color back. As much as this. And as much as this. Então, quando está correto, esse vai transferir essa cor para cá, o vermelho, tanto para cá quanto para lá. Então, vai ficar tudo sendo essa cor aqui. This is the problem we have at the moment. This is the problem we have. We get this. And this will command his life in the space. Então, esse é o problema no... Vai avanti, sim. Vai avanti. Momento, né? Então, nós temos isto aqui e isso significa a mentira no, com o homem, no homem no espaço. So, this is his ultimate goal. Então, esse é o objetivo final. If the entity is only a soul, it will see the same thing from physicality and the soul of the man. If you manifest yourself in a physical dimension. Ok, qua sto dicendo che se, visto che l'entità, lei, ha soltanto l'anima, quando tu ti manifesti a livello fisico, lei, è questo quello che loro vedono. Se a alma do homem, se a alma é só uma alma, só,
Ela vai ver a mesma coisa nas duas dimensões, se manifestar na alma da fisicalidade como se mantiver na alma do homem. And if you meet in the soul of physicality and the soul of the entity, they still see the same. Então, se você encontra... Ha detto che se tu ti manifesti a livello della fisicalità, questa entità vedrà la stessa cosa. Tá na alma da fisicalidade e você continuar vendo a mesma coisa. Because with them you see this. Porque com ele você vê. Perché con loro tu vedrai questo. Isto aqui. And the man lies, and in lying through his physicality, it creates what he calls it a different color. E perché l'uomo dice bugie, e quindi dicendo bugie crea colori differenti. É porque o homem mente, e quando o homem mente na sua fisicalidade, você cria o que nós chamamos de uma diferente cor. And this is why we gave you the cup of man. É por este motivo que nós demos a você o copo do homem. E questo è il motivo per cui vi ho dato la coppa dell'uomo. È l'unico motivo per cui vi ho dato la coppa. All the time, anywhere in the universe. The colors are always the same. Così in qualsiasi parte dell'universo i colori saranno sempre uguali. Nell'universo le cose siano sempre le stesse. You see, you meet a soul, and the soul trusts you. And in trusting you, sì, voi incontrate l'anima, e l'anima si fida di voi, e fidandovi di voi, it shows its physical manifestation. Então você vê, você encontra. Si fa vedere a livello fisico. Uma alma, e aquela alma confia em você, e ao confiar em você, ela vai começar a querer mostrar a sua manifestação física. And what you see is all the same. Quello che vedi è sempre lo stesso, è tutto lo stesso, tutto uguale. E è tutto lo stesso. If the man has a habit of eating and he sees everything as killing power and wealth and food, the message will come to this like this. And now the soul of physicality has to react different. Se l'uomo pensa a mangiare, a uccidere e avere potere, i colori saranno sempre diversi dalla parte fisica e quella dell'anima. Então, se o homem vê tudo como matança, como morte, querendo só se alimentar e encher a barriga, ele vai ver isso desta forma aqui. E aí a alma da fisicalidade vai ver de uma forma diferente com essas colorações aqui. This is death for the man. Isso é a morte para o homem. Questa è la morte per l'uomo. Esse é o fim. And this is why we gave you the cup to make sure you get enough practice that everything is the same. É por isso que nós temos. È per questo che vi diamo la coppa, perché così potete avere abbastanza pratica. Para você o copo do homem, para vocês terem prática e para poderes começarem a ver que tudo é o mesmo, a mesma cor. Can I ask a question? Nope.
And this is why we close the panels. Nobody to disturb during the talk. The reality is that man has this habit, and in the teaching I call it Chinese whisper. L'uomo ha questa abitudine che io la chiamo Chinese whisper, tipo telefono senza filo, immagino in italiano. La realtà, è che chiamo di realtà. Can you repeat that word, please, Mr. Keshe? Chinese, it means changing the action compared to the soul's thought, the emotion agreed. Okay. Carry on. Então significa, na verdade, mudando as ações de acordo com o que a alma realmente vê. Então é isso que nós chamamos disso aqui. This is the soul of the man. Questa è l'anima dell'uomo. This is the soul of the man. And this is the soul of physicality, which comes through emotion, what we call through the questa blood. È l'anima fisica che arriva dalle emozioni. In the teaching. Então, esta é a alma do homem no centro e eu envolto a alma da fisicalidade que vem com o sangue, como eu expliquei no ensinamento. This brings an emotion. This emotion of the soul creates this emotion, which la parte fisica porta un'emozione che interagisce con l'emozione dell'anima fa quella cosa blu, quest'altra emozione. So this goes back this way, agreed emotion after the both agree in the balance of the field. But this will transfer, agreed. Somebody here. E quindi da questa cosa, da questa interazione di emozioni che poi va indietro all'anima e va indietro all'anima fisica. Então o que acontece aqui, você vai ter uma interação da emoção que vem da fisicalidade, interação com a alma que está do homem. Quando eles se concordam nesse ponto central, nesse círculo azul, vai a emoção direto para a alma do homem, que aí ela vai concordar com isso. Então você vai ter uma interação com a fisicalidade. And now physicality has to behave in respect to this and not to what was agreed in this. Então agora a fisicalidade. E adesso la fisicalità deve imparare a lavorare in rispetto di questo e non quello che vuole cambiare. Da questa forma qui, non che foi accordato qui. And this is what we're trying to avoid. If you go back to the teaching from a year, 2 years ago, we start teaching about the soul was primarily to get to this point. Il motivo per cui noi abbiamo cominciato a insegnarvi l'anima, come l'anima lavora, è per arrivare a questo punto qua, a questo punto specifico. Il punto che noi queríamos chegar, se você ouvir os ensinamentos passados, quando a gente estava falando sobre a alma, era para finalmente chegarmos a este ponto aqui que estamos ensinando agora. In reality, this should never exist. Na realidade, não deveria nunca existir aqui. This should be exactly the same. Isso deveria ser exatamente o mesmo. And this is the problem with the humanity. Isso é o problema com a humanidade. Because from this point on, the dimension of the earth soul and the other soul of physicality change this. La dimensione dell'anima e dell'anima fisica cambia questo.
porque deste ponto, deixa aqui, a interação com a alma da dimensão da fisicalidade muda este aqui. And this cannot be done. Questo non può essere fatto. What we call the sandbox. Che è per questo che dei a vocês la caixa di areia, come chiamo. E questo è quello che noi chiamiamo soundbox. Ah, no, sandbox. Soundbox, che vuol dire la scatola del suono. Non so esattamente come lui la traduce. Soundbox. Che você vê dentro tem que estar fora. In the world of universe, these are the only things seen. No mundo do universo, essa é a única coisa que nós vemos. No universo, essa é a única coisa. The soul of physicality inside you sits here as much as him. Hai praticamente l'anima fisica che è dentro all'anima, che è il puntino rosso che sta disegnando. Because he decides to show his physicality than usual, because it's trust. If I turn up to be a horrible looking animal because of the energies I carry in this environment, you won't be frightened of me. And if I had to be a beautiful blonde, whatever, blue eyes, he sees, doesn't say, ooh, it's nice, I would like to take. E quindi sono le anime, l'anima dell'entità e la tua anima che decidono di come manifestarsi, perché come si manifesta poi avrà a che fare con l'interazione. Per esempio, se tu ti manifesti in una entità molto brutta, allora non vuoi spaventarli, o se ti manifesti in una bellissima donna, che poi quest'altra entità ti vuole, una cosa del genere, cioè... tu decidi come manifestarti in correlazione a questa interazione con questa entità. We put everything on the table in trust. And you have noi mettiamo tutto sul tavolo con fiducia. In trust. This is the way the universe works. Então, o que acontece, na verdade, você tem aqui esse ponto vermelho no centro da alma, o amarelo maior no círculo maior é a alma da fisicalidade. Então, quando você tem essa interação e você tem confiança, você vai nascer. Se você nascer um animal horrendo, por exemplo, que você carrega toda essa alma da fisicalidade que você seguiu aqui nesse planeta, você vai aparecer como um animal horrendo, ou você vai aparecer com uma loira muito bonita ou com uma pessoa muito bonita, não importa. Mas você vai sempre ter essa baseado sempre a alma da fisicalidade em confiança na alma. É assim que funciona tudo. Confiança. And this is what we're trying to get out of the system. That everything is complete in peace. E questo è quello che noi cerchiamo di estrarre da questo sistema, che tutto quanto viene fatto in maniera pacifica. Então è isso che noi tentiamo di tirare dal sistema, queste altre cores qui, che tutto esteja completo e in pace con la stessa cor. Then you understand. Così poi capirete. Então você entende. In so many ways, when you run these especially dynamic systems, if you've been with it, will give you an amazing insight gradually, is that this is a dynamic system and this is another dynamic system. If you put, let's say, board at 2500 RMP, you'll find out the soul or the center gap
is about the same. E qua sta dicendo che come in Iran, che stanno facendo questi sistemi dinamici, se tu metti questo 2500 BMP, troverai che l'anima ha lo stesso valore. If you think I love you and you mean it, and the mouth or the physicality says I love you, these two holes will be the same. If you say I love you and this one says I hate you, because these two are interconnected, this will shrink. Allora, praticamente se tu dici che tu mi ami, però veramente mi ami, i numeri saranno gli stessi. Però se tu mi dici che mi ami e invece mi odi, questa parte sarà più ridotta, perché perché questi due sistemi dove ho fatto il cerchio rosso interagiscono tra di loro. Because it has to compensate. Then you see your physicality is not following your soul. Perché deve compensare, perché la tua verità non sta seguendo la tua anima. And in compensation for this, this grows. E la compensazione di questo è la crescita. What does it mean? It means dominion. It means overpowering. It means distance gap. You are not trusted. Because your physicality does not match your word. E questo vuol dire che non si fidano di te, perché la tua fisicalità non è in linea con la tua parola non è in linea con quella che la tua anima pensa. What the soul says is you, distance separation is the biggest punishment in the universe. Questa separazione è la punizione più grossa nell'universo. Então, o que acontece aqui, que foi mostrado pelo Sr. Keshe, os reatores dinâmicos que tem no Irã, esses reatores dinâmicos, vamos dizer, o primeiro está rodando, que é o de cima, está rodando 2.500 RPM, os de baixo também 2.500 RPM. Quando você tem essa interação, que seria o reator dinâmico com o corpo do homem, você tem interação com a alma do homem, e você tem da alma do homem falando eu te amo, interação com a alma do homem, do corpo do homem, do reator dinâmico, você vai ter uma interação específica da alma da fisicalidade falando eu te amo, você vai ter a mesma interação. Se você começa a falar pela fisicalidade eu te odeio, você vai diminuir a velocidade daquela alma da fisicalidade no reator dinâmico e você vai aumentar a velocidade na alma no reator da alma do homem, do corpo do homem, e isso vai gerar um gap. Então vai gerar um espaço. É isso que está acontecendo hoje. A alma do homem vai gerando espaço para compensar a diminuição que aconteceu na alma da fisicalidade, que falou eu te odeio e a alma do homem falou eu te amo. Consider these two circles to be equal, the four of them. Considerate questi quattro cerchi di essere equi. One is, yes, please. Gravitational, and one is magnetical. Então, considere esse ciclo sendo do mesmo tamanho. Um é gravitacional e um é magnético. Um é gravitacional e um é magnético. And this is the normal distance between the two. E questa è la distanza normale tra le due. Distanza normale tra i due. If you make any difference in any of these two,
the other one has to move to adjust. So if you make the gravitational, se crei una distanza, una distanza diversa tra questi due, anche gli altri devono combaciare. And this in turn will change. And for that, this gap has to increase. E se sono diversi, questa gap, questo spazio aumenta. You see the difference? Vedete la differenza? You cannot do this. In the space, in the universe, everything has to be perfection. E questo non lo potete fare in spazio, perché in spazio tutto quanto deve essere perfetto. Então, o que acontece é que, na verdade, quando você tem um aumento no campo gravitacional, por exemplo, da alma do homem desse lado esquerdo, onde tem esses dois círculos, um em cima do outro, aqui amarelo, maiores, quando você tem um aumento na parte gravitacional, você vai ter uma diminuição na fisicalidade aqui na parte gravitacional da parte de baixo, você vai ter um espaço, você vai empurrar essa alma do homem aqui, a alma da fisicalidade, para o lado. Então, é isso que não pode acontecer. Isso vai criar uma não é o que acontece geralmente no universo. This is what is the separation. Questo cosa vuol dire la separazione? È isso che significa separação. This is the biggest punishment. Questo è la punizione più grossa, questa qua che dove sta facendo quella linea azzurra. Essa è la maior punição che esiste. And this happens all the time with the physicality of man. E succede tutte le volte con la fisicalità dell'uomo. And the soul of the man. E con l'anima dell'uomo. Adesso il tempo tutto con la fisicalità dell'uomo e con l'alma dell'uomo. And this is what this new teaching is. To prepare man for the space in the right way. E questo è il motivo per cui facciamo questi insegnamenti, per preparare l'uomo, no, l'uomo nello spazio in un modo corretto. Isso è che significa, questo significa per preparare l'uomo per lo spazio in una maniera suave. One of the very first nations we expect to be interacting with the, you know,